Muitas famílias também não quiseram nem saber da rotina das cidades do Vale do Aço, né? O compromisso de muita gente nesses dias de folga foi pertinho da natureza aí, ó. Balança a reportagem aqui com Gisele Ferreira e Rodney Ferreira. Balança. Se para alguns o carnaval é sinônimo de folia, para outros o feriado significa descanso e bons momentos com a família. O Parque Estadual do Rio Doce, localizado no município de Marliéria, é um dos mais procurados nesta época do ano. Isso porque a calmaria e o contato com a natureza são atrativos para quem quer ficar longe das festas de carnaval. Esta família veio de João Molevade para passar o feriado no parque. Todos estão acampados desde sábado. A ideia, segundo Thaís, é relaxar e descansar. A gente está correndo da bagunça, viemos procurar o sossego aqui no parque. E como que é estar aqui? Ah, é muito gostoso. Na verdade, a gente já está acostumado a vir para cá. E essa tranquilidade para a gente, para a família, é muito importante. O José Geraldo chegou sábado com a família e vai aproveitar ao máximo o feriado prolongado, sem pressa. Aqui tem tudo o que eles precisam, utensílios para cozinhar, fogão e até uma geladeira lotada. Enquanto isso, jogar cartas ajuda a passar o tempo. Se tivesse jeito, a gente ficava mais, mas não tem. Então é quarta-feira, como está acabando tudo, aí a gente vai embora. São barracas espalhadas por toda a parte. Essa daqui é das grandes. Tamanho família para o Carlos Augusto, que veio de Bela Vista de Minas para fugir da folia. Ele conta que acampar no parque virou uma tradição nesta época do ano. E aqui é um local de tranquilidade, lugar de sossego, contemplação. Muito bom aqui o ambiente. E vocês trazem de tudo, né? Sim, aqui, né, já tem uma estrutura bem montada, mas o conforto também não faz mal para a gente não, né? E assim, meus garotos aí desde pequenos, já acostumados, já estão virando rapazes e mantém essa tradição de sempre estar aqui no parque. O parque ainda permite uma caminhada antes de chegar ao lugar mais desejado pelos visitantes. O Lago Dom Elvésio possui 7 quilômetros de espelho d'água com até 40 metros de profundidade, sendo considerado o lago natural mais profundo do Brasil. E com o calor acima de 30 graus, quem tirou o feriado para descansar pode se refrescar no lago, a brincadeira preferida da criançada. O que você mais gostando aqui do par? Ele é muito legal com vários tipos de brincadeira e animais. E aí, deu para esquecer um pouquinho o celular, o tablet? Deu bastante. Dá para aproveitar bastante aqui o final de semana. O que você está mais gostando aqui? Do lago, porque a água não é muito fria, nem muito quente, só. O que você está mais gostando do passeio, feriado? Do lago. Tá fresquinha a água? Tá. Nesta época do ano, o Parque Estadual do Rio Doce reforça na segurança para os banhistas. O Corpo de Bombeiros está presente e vigilante. E toda orientação é bem-vinda para evitar acidentes. Nessa época do ano, o Corpo de Bombeiros ele aumenta o nosso efetivo, né? Tentando preservar a vida dos banhistas. E a gente trabalha nesse projeto de veranico, né? Em vários balneários. E quais são as orientações para os banhistas? Bom, primeiramente, preservar ali sua segurança, não adentrando em locais de grande profundidade. Conhecer a área que está sendo utilizada para banho, né, e respeitar as regras do local. A Lamonia, na chamada do Balanço Geral e na abertura, a gente chamou o carnaval de feriado, né? Não foi?